Primeiro-ministro Nana Guzmão critica o governo anterior, também falta transparência. Senana atau kritika ne tambah foin simu mandatu iha junyu tina ne governo da sia consegue deteta lacunas barak ne be acontece ya governo anterior. O si junho to dezembro no der governo América te problemas barak te teves. Em passa ali o tempo, Hamas humilharam. E há ali o Maca e o sistema financeiro. Não é? O governo hidrolo muda de aquelas para ali o lei na transparência, lei na responsabilidade. Pode honrar e decidir o que tu ir. 30 milhões de dólares em Nen, 10 milhões de dólares em Nevá, 5 milhões de dólares em Nevá. Deve sair problema, bote. Foi ainda dar o cara e me acompanha debates em Parlamento. Deputados falam com o Lia Conobá, Ossam Fundo Mineraia, Tu Voto. Nem nós. Mas vem deputado Ciro, não vem com o Lia e Dené. Tem ainda a levar aqui Dené. A lua tinha que até que Ciro nem governo. A loça, morro, arbiro leite. E nem que responsabilidade boa teves, beita a tua dia. Chefe do governo, mas lamenta teves, também antes simo revisão o orçamento geral do Estado, tinha agrícola um resenhado, governo da CIA simo carta ao tribunal, neve dirige para ex-ministro da Educação, atual ministro do Negócio Estrangeiro, Bendito Freitas, com o caso caderneta escolar nian. E o Comitê de Revisão do Orçamento, ao Demba, Presidente do Tribunal de Recursos, Bahira Nelori, Orçamento do Tribunal de Niambá, ao Demba Nia, a mim, o seu governo pronto a debaixo do cadeia em 2024. Ao Demba Irene Tambá, antes de revisão do orçamento, antes de Arei orçamento de 2024 menino. A missiva de Ana Sura de ministro Bendito, Tribunal Bolona a tua cadeia, Tribunal Fossaiona de Angata Senila Moço Bebê, lá apresenta a Seidade Urnia. Problema 20 mil dólares. Problema de ouro, ralo, caderneta escolar. Temos de ir para a sala, até cair na bacadeia. Mas milhões e milhões de dólares não vêm lá com a Itine Hiragné. É uma ilha da boca, Ministério Público, no Noco, lá com. Também o senhor Irnara José de Ximenes, né? Ninhão Focos de Itubaia. É uma bala, que a corrupção, né? É uma bala de etnia, é um selo que, né? Lei a corrupção. Também, né? Primeiro-Ministro, compromete-se a irradia e a mandato. Tinan limane, fragilidade, neve acontece a instituição Estado Tomat, anexan governo, Parlamento Nacional, no Justiça, Adriano Verdial, Rafael dos Reis, GMN.